minha terra é minha, ainda terra linda, sem ser igual. E como ela não há mais outra entre os montes de Portugal. Olha, agora! Toda branca como a ovelha. Por entre os já não estão as mulheres, mulheres! Oh, meninas! Então! Raparigas, muitas mais. Ora, acho que havíamos de meditar no caminho até Fátima. As razões por que a gente veio até aqui, pedir a Nossa Senhora para nos ajudar a chegar lá a bom porto. Eu vou falar, essa conversa não é tua. Deves de me dar encaminhada para alguém, porque não estou a reconhecer, desculpa lá. Diz lá, quem está contra ti agora é? Quem é? Eu quero que a gente vá todas juntas nesta peregrinação, que isto é um grupo. E vamos mantê-lo até ao fim. Isto aqui ninguém é santo. Falta pouco, vocês voltam para as vossas vidinhas. Para o ano há mais. Boa noite, Maria.